Estância da Liberdade, esta marca tem raça, traz para você os vencedores da credenciadora de inéditos de Araranguá, Santa Catarina. Daniel Teixeira fez dobradinha, venceu nos machos e nas fêmeas. Nos machos, Volmir Guimarães e Campana Zapata ficam em quarto lugar. Miguel Souza e Amargo dos Castanheiros em terceiro. Daniel Cunha e Bolhador Calabassa garantem o segundo lugar. E quem leva a melhor é Daniel Teixeira com o Estilhaço do Caçador. Já nas fêmeas, quem fica com a quarta posição é Volmir Guimarães com Rosário Joia Rara. Em terceiro, Zeca Macedo e Fagulha da Roraima. Em segundo, Fabinho Teixeira e Basca Terruana. E a vitória vai para Daniel Teixeira com Canastra do Purunã.